Aqui na parte de patologia, na terceira linha, está escrito assiduidade dos registros diários dos fatos. Você poderia ampliar mais essa questão e ver como, e explicar como te ajudou na parte de desassédio? Desculpa, na patologia, a assiduidade dos registros diários dos fatos, isso. Como isso e relacioná-lo com a predespertologia, né? Ah, sim. Então, uma questão que até mencionei, eu tinha uma dificuldade maior com registros e tudo mais, então eu fiz vários testes para ver como que funcionaria melhor a fixação dos fatos que aconteceram no meu dia. Foi desde escrever até um passo que eu aprendi num curso de memorização, é que você parar no final do seu dia e tentar refletir como que foi o seu dia, quais são as pessoas que você se relacionou, tudo que acontece. Quais são os reflexos que eu acho que isso ajuda, de você ter uma assiduidade dos registros diários? Seja registro um grafado, ou seja um registro mnemônico, de você, você recapitular o que aconteceu no seu dia para isso fixar na sua memória mesmo. Qual que é a relevância disso para a pré-desperticidade? É o ponto de você criar condições por uma alta anamnese do que aconteceu isso diariamente. Então, por exemplo, no meu processo, teve alguns dias que foram mais complicados. Então, chegar no final do dia e avaliar o que aconteceu no meu dia que gerou essas repercussões. Então, isso me ajudava mnemonicamente para ter uma lembrança melhor do que aconteceu e também me ajudava a decidir o que eu vou fazer daqui para frente. É muito óbvio que o registro diário escrito, grafado, é o melhor registro que tem. Mas não é só porque, por exemplo, a pessoa tem alguma dificuldade nisso, seja por tempo e tudo mais, que não seja importante ela fazer essa autoavaliação de como foi o seu dia, lembrar dos fatos, lembrar das situações, para depois ter um posicionamento. O que eu vou fazer isso para frente? Qual que é o aspecto mais profundo dentro da pré-despertologia? Eu entendo que, com o tempo, você começa a ter uma cognição maior de você mesmo. E isso eu entendo que é um requisito que ajuda muito no processo da desperticidade. Por isso que ainda está no processo da pré-despertologia. Quanto mais você tem cognição sobre você mesmo, eu entendo que mais longe na escala evolutiva você consegue ir. Teve um fragmento do Léxico de Ortopensados que eu estava lendo, que o Valdo, eu não vou conseguir falar palavra por palavra, mas o sentido da ideia, de que quanto mais cognição a consciência tem a respeito de si mesma, mais ela está mais próximo do serenismo, ela está, né, mais evoluída ela está. É um processo de cognição de si mesmo. Quando você escreve assim os fatos diários, você seleciona, por exemplo, aquilo que deu mais certo ou aquilo que, por exemplo, você acha que poderia ter melhorado, que criou um conflito, ou você assim registra tudo mesmo? Eu entendo que é tudo o que você acha importante e que você consiga fazer rápido. Porque se levar 24 horas para escrever 24 horas, não tem sentido. Mas tentar avaliar de uma maneira o mais rápido possível a maior quantidade de informações que você acha relevante. Não necessariamente, aquilo é relevante para outra pessoa. Talvez, fica no banco de ideias quando achar que é importante o registro. Mas é colocar tudo aquilo que você acha importante. Porque também é uma outra forma de se analisar. De você avaliar depois o que você lembra, o que você escreveu, você começar a avaliar o que você dá valor. Isso é uma coisa importante, que é um aspecto secundário de um registro diário. Pensando assim, depois de muito tempo de escrita, né? Não sei, dependendo do caso, por exemplo, se uma pessoa que eu, às vezes, faço isso assim, dependendo assim do dia, né? Tem dias que eu não faço. Mas aí depois, quando você vê todo aquilo que você escreveu, como você organiza, você já pensou, você faz isso, como você organiza toda essa informação para que depois ela te sirva para a tua autopesquisa? Como que você faz isso? Tem alguma técnica? Então, dentro desse aspecto, ainda estou em desenvolvimento, assim. Mas eu entendo que é importante a gente ter vários aspectos a ser registrados. Os fatos que nós vivemos no dia, que as pessoas que eu tive problemas, que eu não tive problemas, as pessoas que eu me relacionei, os parafatos também, que é importante saber o que aconteceu no extrafísico e tudo mais, e alguns dados estatísticos, se você achar que é válido.
Teve uma época que eu fiquei cucado. Não, eu vou querer esse negócio de tudologia. O Valdo falava que até registrava a quantidade de vezes que ele foi no banheiro. Eu comecei a registrar a quantidade de vezes que eu fui no banheiro também durante um período. E esses dados estatísticos, eu acho, eles são importantes no sentido de você, através do somatório dos esforços e tudo mais, você saber tirar uma informação a partir disso. Por exemplo, quando eu comecei esse processo de não, quero desperdiçidade em 3 anos, eu passei o primeiro ano e meio fazendo muito EV, assim. É, chegou um ponto que até me foi aconselhado, ó, maneira no CV, você tá ficando muito desconhecido de download do dia, tem que ir com calma nisso. Mas, olhando para o passado, eu vejo, ah, então eu tenho essa capacidade. E é uma coisa numérica, que se eu só registrasse nesse dia eu fiz EVs, demoraria mais para identificar isso. Então, tabelas de informação, resumos, é tipo assim, quanto mais informação você conseguir juntar sobre um dia, da maneira mais rápida possível, para você não perder muito tempo, eu acho que é super válido.